Uma pessoa feliz não tem o melhor de tudo. Ela torna tudo melhor. Felicidade não é naquilo que eu vou ter, é naquilo que eu já tenho. Te falar, todo dia levante de manhã e dê bom dia pra Deus. Porque você não sabe quantos segundos ainda te resta, quanto tempo você tem, e você não vai ser feliz agora. Felicidade é você estar em paz. Momentos tristes vão acontecer, a gente perde pessoas que a gente ama, a gente perde coisas que estamos acostumados e a gente vai envelhecendo. E é só não controlar o que a gente não tem como controlar. Me diz, você tá vivendo ou só sobrevivendo?